Olá a todas, todos, todes, boa noite. Sejam bem-vindos a mais um Encontro.com da 11ª Mostra Audiovisual de Petrópolis, que tem o patrocínio da Lei Aldir Blanc, via Secretaria Estadual de Cultura e Economia Criativa do Estado do Rio de Janeiro. Aproveito para fazer um agradecimento especial também aos parceiros dessa versão online, Canal Futura, TV Unifase, IES Curso de Idiomas e a plataforma de stream Insaiei TV. Hoje a gente vai bater um papo com Cássio Pereira dos Santos, roteirista e diretor de Valentina, um filme muito sensível, muito urgente. Obrigada, Cássio, pela sua presença aqui hoje. Imagina, Gabriele, eu que agradeço a oportunidade de falar sobre o filme aqui com vocês. E a oportunidade de passar o filme na mostra também, claro. Bom, gente, para começar o nosso debate, vamos assistir o trailer. Valentina, posso te fazer uma pergunta? Claro. Por que que a sua família veio pra cá? Na verdade, veio eu e minha mãe. Claro, posso entrar, dona Vânia. Essas coisas que eu encontro na minha frente. Algum problema, Valentina? Ainda não. Mas eu queria contar uma coisa pra vocês. Eu não nasci, menina. Você domina todos os meus pensamentos e eu não nego que eu quero envolvimento. Vai. Você domina todos os meus pensamentos e eu não nego que eu quero envolvimento. Vai. Qual que é o maior medo que você tem na vida? Meu maior medo? Acho que é nunca mais encontrar meu pai. É um filme muito sensível, né, gente? Muito potente também. Como eu falei anteriormente, a gente está recebendo aqui o Cássio. Ele tem uma longa trajetória com desenvolvimento de curtas-metragens. E hoje ele apresenta para a gente a sua estreia em longas-metragens com Valentina. O filme foi lançado em 2020 e já coleciona diversos prêmios. Um deles foi o reconhecimento de melhor interpretação para Tiesa, que interpreta a Valentina. Esse reconhecimento foi do Outfest Los Angeles. Vale comentar que a Tiesa é uma mulher trans e youtuber. Ela tem uma longa trajetória aí no universo digital, tem até um canal no YouTube, é super legal. E essa foi a estreia dela como atriz. E que atriz, né? Cássio, para a gente começar, eu queria trazer uma questão. O Brasil é o país que mais mata pessoas trans no mundo. O tempo médio de vida de uma pessoa trans no Brasil é de apenas 35 anos. E, infelizmente, se esses dados existem, é porque vivemos numa sociedade desrespeitosa, hipócrita, excludente, violenta, né? A arte entra, então, com um papel super importante, fundamental, na verdade, que é para questionar nossos esquemas e nos fazer refletir sobre o nosso papel como sociedade em relação ao outro. Então, Cássio, diz pra gente, por que produzir Valentina, sabendo de toda essa realidade do Brasil, e para quem é esse filme? Gabriele, a gente começou a pensar esse filme já há alguns anos. A ideia inicial surgiu há 7 anos atrás. Depois de fazer vários curtas, a gente estava começando a pensar em temáticas, né, e possibilidades para produzir o primeiro longa. E 7 anos atrás eu comecei a pesquisar, ler vários artigos, né, dentro do universo LGBT, que foi quando eu cheguei nesse dado que cerca de 80% dos alunos e das alunas trans no Brasil saem da escola porque a escola é um ambiente muito hostil, né, assim, para as pessoas trans. E principalmente em relação a professores, funcionários, bullying de alunos também, mas a instituição escola no Brasil ainda é muito hostil, né, para essas pessoas. E é onde começa o processo de marginalização, né, das pessoas trans, assim, se não tem, na verdade começa na família, né, porque às vezes a mãe, o pai, né, a família não aceita e muitas pessoas trans são expulsas de casa, começa aí, mas uma outra questão é a questão escolar, né, se o ambiente escolar não é inclusivo, se as pessoas saem da escola porque, enfim, é um ambiente hostil,
Educação tinha que ser acesso para todo mundo, né? Então tem um problema grave que as pessoas trans não têm acesso à educação. E a falta de um diploma, a falta de uma formação, acaba, enfim, levando essas pessoas para a marginalização, né? Eu acho que se muitas mulheres trans estão na prostituição, se a maioria das mulheres trans estão na prostituição, não é uma escolha, é uma imposição que a sociedade faz, né? Assim, isso é muito complicado. Acho que para além de visão de moral, né, de aspectos morais da prostituição, acho que a primeira coisa, né, tem que dar dignidade para as mulheres trans que estão na prostituição. Acho que é um assunto também que tem que ter políticas públicas para, né, para trazer mais dignidade para quem está na situação de prostituição. Mas outra questão, que é a questão que o filme toca, é a raiz, não deixa de ser uma das raízes da questão, né, que é a questão escolar, né? Se a escola não é inclusiva, é um problema da sociedade, isso tem que ser discutido, né? Por isso que a gente resolveu fazer esse filme. Que bom ter esse filme para contar essa história, né? Muito necessário. Sim. Agora, eu queria te trazer uma reflexão sobre a questão de identidade. Logo nos 3 primeiros minutos do filme, a gente cai em um debate sobre o que define a nossa identidade, né? A Valentina precisa imprimir uma identidade falsa de papel para ocupar espaços onde ela deveria poder estar, né? Sendo quem ela verdadeiramente é. E aí, mais uma vez depois, ela tem que lutar para ser reconhecida e ser chamada pelo nome, que é o nome dela. Apesar de tudo isso, a Valentina é uma personagem que já tem sua identidade afirmada, ela parece estar certa de quem ela é, e embora ela esteja ainda no processo de hormonização, ela já se assume como identidade feminina, né? Por que que você fez esse recorte? Eu acho que esse recorte do nome social era importante para o filme, porque acho que tem a ver com a questão da identidade, né? É uma questão central para o filme, falar da identidade de uma menina trans. E a identidade de uma pessoa trans passa muito pela questão do nome, né? Que, enfim, é o nome dela, né? Ela tem certeza, né, que essa identidade que ela, né, enfim, que ela tem diante do mundo é uma coisa muito clara para ela, inclusive uma coisa muito clara para a mãe, né? Que a mãe acolhe, a mãe aceita, o pai é um pouco mais omisso. E é claro, para vários amigos que estão em torno da Valentina. Mas quando ela passa por algumas instituições, né, no caso, no início tem uma festa, né, ela lida ali diretamente com o porteiro da festa, né, que acaba criando uma situação constrangedora por causa da identidade dela. E são questões que existem, né, assim, depois a gente entrevistou várias mulheres trans, inclusive a gente teve pessoas trans na pesquisa do projeto, né, antes do roteiro. E, enfim, é uma questão importante, né, e depois que passa por essa questão da festa, né, do constrangimento com o porteiro, e aí tem uma questão mais complicada para Valentina, que é justamente a questão que move a narrativa do filme, né, que é quando ela chega na nova escola, que era uma escola que supostamente já deveria estar preparada para matriculá-la com o nome social, e a diretora não sabe nada, né, assim, o que, que tem que fazer, meio que a diretora começa do zero, pesquisar, e pelo despreparo descobre que, descobre não, né, pelo despreparo da escola, acaba exigindo a assinatura do pai, né, que teria que ser uma coisa desnecessária também, né. Enfim, eu acho que essa questão do nome era importante pra gente, porque é um filme que fala de identidade, né, fala de identidade de gênero, e para além de falar de identidade de gênero, fala sobre as questões específicas da Valentina, né, que a Valentina tá nessa, né, ela tem que lidar com vários obstáculos nessa escola nova, nessa sociedade, e ela tem uma vida bem resolvida com a mãe, né, ela tem questões bem resolvidas com a mãe, mas tem problemas com o pai ainda, né, que o pai é omisso, né, então, e acaba gerando, como o pai tá omisso, tá longe, acaba gerando problemas para ela na hora de mudar a documentação, por exemplo, também. A gente percebe que criar a identidade de um personagem é algo muito complexo, né? Afinal, a gente está inventando uma vida. Mas Sim. Se tratando de Valentina, é ainda mais intenso, porque envolve muitas camadas de sentimentos, de conflitos que são de uma mulher trans, né? De toda uma trajetória de uma mulher trans. E aí você falou um pouco que teve consultoria, e como foi esse processo de criar a Valentina? A Tiesa também participou desse processo? E se sim, como foi separar a Tiesa da Valentina na condução e na criação do personagem? A Tiesa participou e as opiniões dela foram super importantes, mas numa etapa posterior do roteiro. Porque quando a gente encontrou a Tiesa, o roteiro já estava num estágio um pouco mais avançado.
Mas o processo de pesquisa, né, começou anos atrás, e junto com esse processo de pesquisa, eu conheci o Pedro Diniz, que é um rapaz trans que, na época, estudava publicidade numa faculdade daqui de Uberlândia. E eu conheci o Pedro por um vídeo que ele fez no YouTube, viralizou, que ele estava tentando mudar o nome social dele na carteirinha de estudante da faculdade. E isso, anos atrás, era algo ainda mais complicado, e o Pedro fez esse vídeo numa forma de protesto, e o vídeo viralizou no Brasil todo, e foi dessa maneira que eu acabei conhecendo o Pedro, né? Entrei em contato com ele, e ele entrou no processo de pesquisa do roteiro, né? E foi uma contribuição maravilhosa. Ele, como pesquisador, ele convidou a Sofia Diniz, que é uma mulher trans, que na época estudava psicologia aqui na Universidade Federal de Uberlândia. E Sofia e Pedro começaram a fazer leituras do roteiro, na verdade, as primeiras versões do argumento, eles deram opinião também, e foram opiniões fundamentais, assim, né, para construir a personagem Valentina, construir as questões, não só as questões relacionadas aos obstáculos, à burocracia, né, que ela tinha que vencer, mas também questões emocionais. A Sofia era estudante de psicologia, então isso foi muito rico para a gente também, né? Ter o viés de uma pessoa que está ali estudando psicologia foi fundamental. E uma coisa muito legal que o Pedro fez, ele entrevistou cerca de 50 mulheres trans do Brasil inteiro, ele fez questionários pela internet, e a gente recebeu esses questionários como forma de aprofundar mesmo na personagem, né? Porque, assim, esse filme, você perguntou para quem que era o filme. Desde o início, a gente tinha claro que era um filme para pessoas mais jovens. Porque já que o filme fala de escola, que fala sobre essa questão que é importante, né, um ambiente escolar, a gente queria atingir alunos e alunas de ensino médio e também professores, né? Era importante que o filme comunicasse com o público jovem. E, por isso, a gente queria fazer um filme que tivesse certa leveza. E tivesse... Enfim, que tivesse conteúdo, mas também que engajasse, né, a plateia e o público mais jovem. Mas depois desse questionário que o Pedro fez com essas 50 mulheres trans, a gente começou a ouvir histórias muito fortes relacionadas a abuso e várias violências que elas viviam no cotidiano, né? E a gente percebeu que era importante também trazer esses relatos que são mais densos, de alguma forma, trazer para o filme e tentar equilibrar, né, esse fundo de realidade, esse material de pesquisa, né, de realidade brasileira, que era importante ter no filme, mas tentar equilibrar com essa ideia que a gente tinha de atingir um público um pouco mais jovem, né, a partir dos 14 anos, por exemplo. Então, acho que para construir Valentina, para construir o roteiro, para construir a personagem, foi justamente tentar buscar esse equilíbrio, assim, né, de histórias reais, da vivência da Sofia, da vivência das mulheres que o Pedro entrevistou, e também chegou um momento que a gente descobriu a Tiesa, que foi um outro, né, foi uma coisa maravilhosa que aconteceu com o filme durante o casting. A Érica e o Pedro estavam atrás de uma mulher trans para interpretar a Valentina. A gente chegou na Tiesa, ela foi uma das mulheres que mandaram os vídeos para a produção, né, para o casting. E a gente fez depois um segundo momento com ela presencial de cenas, né, para ter certeza que a atuação dela ia trazer a atmosfera que a gente precisava para o filme. E foi maravilhoso encontrar a Tiesa, assim, não só porque é uma excelente atriz, mas também pela vivência que ela pôde trazer, vivências pessoais que ela pôde trazer para a personagem, né? E chegou no momento de ler o roteiro, de fazer as primeiras leituras do roteiro com o elenco, né, com a Tiesa também. E a Tiesa deu várias opiniões, assim, né? Tanto de cenas que poderiam cair, ou então algumas nuances que poderiam entrar, e não necessariamente só de cenas, né, de coisas estruturais, enfim, de questões psicológicas da personagem, mas também de diálogos, né, foi um processo super rico, assim, de criar esse roteiro final e de criar a personagem. Foi um processo colaborativo com Tiesa, com Pedro, com Sofia, e com outras consultoras e consultores que a gente teve, né, porque foi um roteiro que teve várias consultorias, não só de pessoas trans, mas também de roteiristas, mulheres que enfim, para dar opinião sobre estrutura narrativa, né, foi um processo super bonito e super colaborativo, muito, muito rico.
É realmente rico mesmo quando tem várias pessoas de diversos tipos, né, produzindo alguma coisa. Sim, fica muito com mais certeza. diverso. É. E o resultado na tela também faz toda a diferença quando é feito assim. Sim, A gente sim. tem uma pergunta do público, da Maria Opa. Regina Bortolini. Tendo em vista uma das motivações para a realização do filme ser a transfobia no universo escolar, há algum plano para promover debate nas universidades, cursos de pedagogia, licenciaturas e escolas? Acredito que seja sobre o filme, né? Sim, sim. É, boa pergunta. É, eu acho que é uma questão super importante para a gente, super importante para o projeto. E desde da metade do ano passado, quando a gente estava começando a planejar a data de lançamento do filme, enfim, aí depois, né, com Covid, tudo complicou mais para pensar em prazos e datas reais para lançar o filme. Mas mesmo assim, a gente continua fazendo reuniões sobre possibilidades de impacto social para esse filme, né? Não só pensar no lançamento comercial, mas também pensar no lançamento ou em ações que trouxessem impacto social no ambiente escolar. E a gente tem a Sara, que é assistente de direção, foi assistente de direção do filme, segunda assistente de direção, ela também é responsável pela estratégia de impacto social. Então, junto com a Sara, a gente vem conversando há bastante tempo para pensar em estratégias de lançar, de mostrar esse filme inicialmente para professores de ensino médio. Então, a gente ainda está em conversas para formalizar essas ações de exibição, né? A gente está dependendo, né, um pouco, dependendo da pandemia acabar, mas está complicada a situação. Então, a gente está começando a repensar e tentar trazer essas ações para o ambiente virtual. Mas a gente tem sim, assim, a gente faz várias reuniões há muito tempo, pensando em como que vai ser uma estratégia para mostrar o filme para professores do ensino médio e também para universidades, né? E de forma que esses professores possam divulgar e incentivar com que os alunos assistam e promover debates nas escolas também, nas universidades. Isso é muito importante para a gente. Cássio, agora quando a gente pensa na família de uma pessoa trans, a gente imagina, né, e associa mentalmente um ambiente familiar de muita repressão, né? E o conflito poderia nascer a partir disso para a construção de um filme. Uhum. Mas aqui no caso de Valentina, a gente tem uma mãe que é uma verdadeira aliada, você já até comentou dessa relação. E aí não só na resolução do plot, né, do conflito principal, mas também nas vivências da protagonista, a mãe dela está sempre ali. Eu Sim. fiquei me perguntando quando assisti o filme, de onde vinha a força da Valentina para enfrentar, né, essa realidade tão cruel, esse mundo tão difícil. E aí talvez a força dela também venha da relação com a mãe. E aí entra uma delicadeza muito bonita no filme, entre os olhares, os toques, os abraços. É muito lúdico, é muito singelo e traz um conforto assim necessário. É, essa era a sua intenção com a construção da personagem, a Márcia, a mãe? Como foi buscar e fazer essa direção dessas duas personagens? Assim, como essa relação foi construída? Boa pergunta. A gente a gente sabia, né, que era um filme que fala sobre as questões da Valentina enquanto uma mulher trans, mas também que é um filme que fala de relação entre mãe e filha, né? Tem esse aspecto familiar que é muito presente, né? E vários filmes LGBT às vezes focam muito na questão da pessoa trans, então da pessoa queer, da pessoa LGBT no conflito com a família, né? Isso já tem vários filmes, várias histórias que já existem, né, sobre essa temática, né, no caso, o confronto de uma pessoa LGBT com a própria família. A gente queria partir para uma outra narrativa. A gente pensou, e se a Valentina tivesse uma mãe que a apoiasse, né, e do tanto que seria importante, eu acho que a nossa intenção, assim, de construir essa personagem Márcia, que é uma super parceira, né, a Guta Stresser, maravilhosa também, né, no filme, e que é uma super parceira da Valentina, eu acho que é uma intenção, assim, de mostrar que existem, sim, famílias que apoiam os filhos e as filhas trans, que apoiam os filhos e as filhas LGBT, né? Eu acho que existem essas famílias. E, de certa forma, até conscientizar, né? Porque se existe o apoio, se existe o acolhimento dentro da própria família, eu acho que isso traz força para as pessoas, né? Para as pessoas LGBT. Traz forças para enfrentar a sociedade mesmo, né? Porque quando a pessoa não tem o apoio da família, é muito mais difícil você enfrentar uma escola, é muito mais difícil você enfrentar outras questões que a sociedade coloca, né? Então, acho que o filme traz essa mensagem, né? Que Valentina tem essa mãe que é super parceira, que é uma grande apoiadora, e com esse apoio ela se fortalece e consegue, de certa forma, enfrentar outras questões que fogem do âmbito familiar e vão mais para o âmbito da escola e da sociedade, né?
Então, era super importante isso para a gente. E Tiesa e Guta, assim, desde o início, enfim, super, uma adora a outra. E, né, eu acho que isso está na tela também, né? Foram super parceiras, não só na ficção mãe e filha, mas também super parceiras nos bastidores, né? Eu acho que isso foi importante também para a Valentina. A gente também tem os outros dois personagens dinâmicos que são muito importantes, o Júlio e a Amanda, né? Traz a adolescência, né? Resgata um pouco da adolescência também, que você falou no começo. E aí, aproveitando essa deixa da atuação, a gente vê que eles são atores bem regionais. Como foi encontrar eles dois? Como foi preparar? O Ronaldo Bonafro, né, que ele faz o Júlio. A gente encontrou o Ronaldo na UFO, na Universidade Federal de Uberlândia. Ele é estudante de teatro. E a Letícia Franco também a gente encontrou na UFO, e ela é estudante de design. E foi um processo liderado pela Érica Pereira, minha irmã e produtora também, e ela também foi diretora de casting, em parceria com o Pedro Diniz. E o Pedro Diniz também ajudou, inclusive o Pedro foi uma figura fundamental para a gente encontrar a Tiesa, né? Ele também participou do casting. E também com a ajuda do Augusto, que é meu companheiro, que fez parte dessas sessões de casting na UF. Então, com a Érica, né, assim, tomando essa liderança, eles entrevistaram vários estudantes de diversos cursos da universidade, também pessoas de fora da universidade podiam ir lá para fazer o teste. E a partir dessas entrevistas, que não foi uma coisa de decorar monólogo, foi algo de mais lúdico, assim, de relatar um sonho, né? Então as pessoas tiveram mais liberdade para trazer quem realmente elas eram, assim, né? E vários vídeos foram gravados durante vários dias, e desde o início a Érica já teve uma intuição, olha, o Ronaldo é o Júlio. A Érica já chegou com essa intuição, assim, na hora de me mostrar o vídeo, né? E tinham outros maravilhosos também, mas depois a gente realmente percebeu, não, que o Ronaldo realmente tem um perfil do Júlio, né? E Letícia também era da UF, eu acho que trouxe algo local, assim, né? Algo regional, porque o filme tem a Guta, né, que é do Rio, tem o Rômulo, que é de BH, já também com bastante experiência com cinema, né? E a gente achou que era importante trazer pessoas locais, né? Eu não vou falar que são não atores, acho que são atores, alguns são atores naturais, como a Letícia, outros também que a gente encontrou tiveram a primeira experiência com atuação, e o Ronaldo já tinha experiência com teatro, né? Isso foi muito importante porque eles têm um sotaque também da região, né? Que eu acho que isso, de certa forma, está presente no filme. E essa sua fala já encaixa direitinho com a próxima pergunta do público, é do Alberto Aguiar. Quando e por que vocês decidiram que a história aconteceria numa cidadezinha interiorana? Isso eu acho que tem a ver com a minha vivência, a vivência da Érica, que nós somos do interior, né? Eu sou de uma cidadezinha chamada Cruzeiro da Fortaleza, lá estão minhas raízes até hoje, vó, tios, morei lá na minha infância, depois morei em Patos de Minas também, que é uma cidade pequena, e hoje eu moro em Uberlândia, que não é uma cidade pequena, mas ao mesmo tempo está cercada de várias cidadezinhas, assim, por exemplo, Estrela do Sul, que é onde a gente acabou filmando Valentina, né? Então, assim, por que escolher, né? Eu acho que tem a ver com as nossas vivências de infância, vivências de adolescência, então são vivências que a gente acha importante colocar na tela, né? E não só vivências, mas cenários também, né? E sotaques, eu acho que é tentar trazer, né, tentar diversificar o cinema brasileiro e tentar trazer o maior número possível de sotaque. E no caso, como a gente é do interior de Minas, a gente achou que era importante filmar lá. Quer dizer, filmar aqui no interior, que eu moro em Uberlândia ainda. E a gente acabou descobrindo Estrela do Sul, que fica a 5 km daqui, que foi o Augusto também, meu companheiro, que me indicou a cidade. A gente foi lá conhecer, depois a Érica foi, depois as outras produtoras, a gente tiramos várias fotos e a gente achou que seria o lugar ideal para poder filmar, né? Então é isso, tem a ver com as nossas vivências e a nossa realidade, né, de ser do interior de Minas. É muito bom ter o olhar de vocês de fora do eixo Rio-São Paulo, assim. Faz o cinema ser muito mais plural e diverso, é incrível. Agora, uma pergunta mais um pouco sobre roteiro. A gente percebe que esse roteiro segue uma estrutura clássica, né? Dividido em 3 atos, é super linear. Mas a Valentina tem uma peculiaridade curiosa do ponto de vista narrativo. Em todos os 3 atos, a gente é confrontado com fugas e complicações que a personagem precisa enfrentar.
E aí eu fiquei pensando assim, ah, a Valentina tem uns conflitos comuns de adolescente, mas no caso dela, que é uma adolescente trans, os conflitos internos se relacionam a contextos excludentes e violentos, e aí o que dá um peso a esse processo, né? Muitas vezes bem difícil de lidar. Infelizmente, a revelação de Valentina, você falou isso no começo também, como uma menina trans, logo no começo do filme, é a partir de um conflito que se dá com um episódio de transfobia, né? Uhum. É assim que fica declarado, digamos assim, no começo do filme. É, como são muitas questões que atravessam esse processo, como vocês definiram quais eram esses conflitos que precisavam ser abordados? E também como foi a escolha da forma como abordar esses conflitos? Eu acho que... porque é um filme que tem a estrutura narrativa de 3 atos, é um filme que tem uma estrutura clássica, e isso foi uma escolha consciente minha, da Thaís Fujinaga, que foi uma das consultoras do projeto também, e foi uma escolha que veio a partir justamente da vontade de tentar dialogar com o público mais amplo, de tentar dialogar com o público mais jovem, que está mais acostumado com narrativas clássicas e estruturas clássicas do que algo meramente experimental. Então, a gente tinha essa decisão, que era um filme que ia ter uma história com início, meio e fim, né, uma estrutura de 3 atos, mas a gente queria também que o filme tivesse... o filme acho que não chega a ser um estudo de personagem, porque a estrutura narrativa também é importante. Mas a gente queria que fosse um filme que partisse da personagem para tentar chegar nessa estrutura. E não criar uma estrutura primeiro e depois tentar encaixar a psicologia da personagem dentro da estrutura. Então, acho que primeiro veio essas questões da pesquisa, né, de entrevistas com as mulheres trans, conversas com a Sofia, né, sugestões de consultoras, e a partir dessas vivências, né, que a gente descobriu durante a pesquisa, a gente percebeu que seria importante fazer um recorte, né, um recorte de questões mesmo, porque eram tantas questões que a gente descobriu na pesquisa, a gente percebeu que era necessário recortar algumas, né? E no caso de Valentina, para construir a psicologia dela, eu acho que a primeira coisa tem a ver essa coisa da parceria com a mãe, né? Que já estava presente desde o início, e que as questões da Valentina viriam a partir de um confronto entre protagonista e sociedade, né? Então, assim, quais os tipos de transfobia que ela vive, né? Primeiro na boate, tem a briga dentro da boate, né? Ela, dentro da festa lá. E primeiro vem um conflito do menino que é da idade dela, né, assim, que fica com ela, né, e acaba agredindo a Valentina depois. Que eu acho que já é um conflito que tem a ver com uma parte emocional mesmo, assim, né, enfim, é um adolescente, todo adolescente tem direito ao afeto, né, e no caso dela, por que é mais difícil, né, por ser uma pessoa trans, ela tem que lidar com a transfobia nesses momentos que ela está, enfim, com outros jovens, né, e que supostamente ela tem o direito ao afeto, mas acaba enfrentando esses obstáculos, né, da sociedade. Mas, enfim, eu acho que falar sobre psicologia da Valentina, né, eu acho que o título já diz tudo, né, a Valentina é uma menina corajosa, é uma menina valente. Então, eu acho que, mas para falar sobre valentia, para falar sobre coragem, para fazer com que isso tenha um contraste com a personagem, a gente tem que falar também sobre medo, né, e eu acho que nessas vivências que ela tem, né, e várias situações transfóbicas, surgem situações de medo, e que são situações que a coragem dela acaba se sobrepondo, né, assim, eu acho que tem um arco dramático. Primeira coisa, eu acho que toda pessoa trans é corajosa, né, assim, na vida real, para a pessoa, né, encarar a sociedade, né, encarar a família, né, são pessoas naturalmente corajosas, né, mas eu acho que o processo do arco dramático, né, a psicologia da Valentina, vem de uma menina já corajosa, mas ela vai ficando mais corajosa ainda no decorrer do filme, né, e até chegar no clímax onde ela, enfim, ela consegue enfrentar ali, né, na escola, e se colocar, se reafirmar, mas eu acho que foi isso, assim, pensar nessa estrutura dramática clássica de 3 atos, e pensar nesses, apesar da Valentina já ser corajosa desde o início, tentar intercalar, assim, momentos de coragem, momentos de medo, para
criar um efeito de que trouxesse emoção para o filme mesmo, né? Assim, porque é uma história de superação e no final ela, eu não sei se as pessoas que estão vendo já viram o filme ou ainda vão ver, então de repente não é bom dar spoiler, mas isso acho que não tem problema de falar, né? Acho que é isso, assim, tentar construir essa psicologia nesses contrastes, né? Entre momentos de coragem e momentos de complicação, né? Que eu acho que tem a ver com a vida real também, né? Com certeza, mostra a vulnerabilidade dela, mas também a força, né? Exatamente, é. A Maria Regina Bortolini, ela resgatou a pergunta dela agora com um comentário. Ela falou, retomando a pergunta anterior, o Fórum de Cinema e Educação já se coloca à disposição para viabilizar essa exibição, debate com professores do ensino médio. Oh, que maravilha, boa notícia. Já surgiu uma muito oportunidade. Muito bom, muito bom. Não, vamos ficar em contato, então. Muito bom. E aí, isso já traz a próxima pergunta, que é sobre a experiência escolar. Essa experiência escolar é um eixo importante na sua narrativa, né? E a gente sabe que as vivências escolares são marcantes na vida de qualquer adolescente, seja para o bem ou para o mal. Uhum. No caso de um adolescente trans, assim como foi para a Valentina, em geral são vivências marcadas pela discriminação, por violência, e isso gera um impacto para sempre na vida da pessoa, né? E aí, a partir da sua experiência na construção desse filme, o que você gostaria de dizer para educadores, professores e todo o pessoal que atua na escola em relação aos cuidados com os adolescentes trans? Eu acho que, como a gente falou no início da nossa conversa, existem pesquisas que mostram que o ambiente escolar é um ambiente hostil com as pessoas trans, acho que não só com as pessoas trans, mas LGBT também, mas, né, especificamente com as pessoas trans, é mais complicado ainda, né? A hostilidade é maior porque envolve uma série de questões. E eu acho que, né, eu acho que o importante... Os cachorrinhos estão latindo aqui, mas está dando para escutar, né? Eu acho que o importante é começar a pensar em vivências de acolhimento, né? Substituir as hostilidades por acolhimento e de... Enfim, acho que tem a ver com inclusão, né? Porque o direito à escola, o direito à educação está na Constituição, né? E todo mundo tem esse direito, né? E por uma série de motivos, por uma série de preconceitos, os alunos trans não estão tendo acesso a esse direito. E assim, é complicado, porque não é que as escolas chegam, os diretores falam, você não pode estudar aqui, né? São violências que às vezes são mais explícitas, mas às vezes são violências mais do cotidiano, por exemplo, algum professor que se recusa a falar o nome social, diretores que não, né, colocam problemas em relação aos banheiros, né, para as pessoas trans usarem os banheiros também, e às vezes, enfim, questão, eu acho que muito relacionada ao nome, porque eu estava conversando, inclusive, com a Sayonara, que é uma professora trans daqui de Uberlândia, e na opinião dela, pela vivência dela, o maior problema para as pessoas trans nas escolas não vem não necessariamente dos alunos e das alunas, que, segundo ela, essa nova geração de estudantes estão começando a entender mais a importância da inclusão, a importância do acolhimento em relação aos seus colegas. Enfim, é claro que tem exceções, mas, segundo a Sayonara, o maior problema para as pessoas trans vem dos professores, dos funcionários das escolas, da direção das escolas, que são pessoas que, não em todas as escolas, mas em muitas escolas ainda, são pessoas ainda que têm preconceito, né, enfim, não sabe quem que é necessário acolher, que é necessário ter diálogo, né, e que é legal ter uma escola mais diversa também para todo mundo, né. A diversidade é a riqueza nas escolas, né, então acho que é importante com que os professores comecem a repensar, não só os professores, né, mas assim, o ambiente escolar como um todo, começar a repensar como é que um ambiente escolar pode ser mais inclusivo para as pessoas trans, né. E, enfim, o filme surgiu, eu não tenho necessariamente uma resposta para isso, né, para essa questão, que é uma questão importante, mas o filme foi criado como a vontade de iniciar debates de como que poderia, né, como que essa situação poderia começar a se reverter e a partir desses debates no ambiente escolar, né, e com a sociedade também, e, né, a partir de assistir o filme, né, das questões que o filme traz, pensar em maneiras e alternativas
para que a escola seja mais inclusiva, né? Então, acho que com essa nossa proposta de também de, né, o projeto de impacto social que a gente está tentando construir para o filme é isso, assim, gerar discussões entre professores, estudantes, né, e pessoas trans também, para ver como é que essa questão pode evoluir, o debate pode evoluir para trazer soluções e tentar com que o ambiente escolar fique mais inclusivo, né? Para abraçar todo mundo, né? Tem um comentário aqui do público, da Ingrid Albuquerque. Ela fala assim, é muito importante questionar onde estão os jovens trans que deveriam estar na escola. E é isso, né? Faz todo sentido. Com essa certeza. Situação escolar que você abordou. Com certeza. Gente, o papo está muito incrível, mas a gente já está se encaminhando para o final. E aí, por isso, a gente vai para a pergunta, mais uma pergunta do público, final. É do Fernando Grisse. Ele pergunta, sou estudante de audiovisual e penso em um dia fazer os meus filmes. Como foi o processo de produção para o Valentina? Captação de recursos, parcerias, orçamento, etc. Ah, beleza. Então, o processo com o Valentina começou há muito tempo, né? Começou há 7 anos, com as primeiras ideias, os primeiros esboços do argumento, os primeiros esboços da história. E quando o roteiro... A gente conseguiu uma verba do Fundo da Arte e da Cultura do Distrito Federal, que foi uma verba importante para a gente sobreviver durante vários meses escrevendo o roteiro e também pagar consultores e pagar colaboradores e produtores para poder não só escrever o roteiro, mas também para construir o projeto, né? Que, além do roteiro, com orçamento, plano de produção, plano de divulgação, todo um projeto detalhado, que a partir desse projeto que a gente começou, justificativas também, né? Por que fazer esse filme, né? Por que fazer esse filme no Brasil, né? E com esse projeto completo, a gente começou a buscar apoiadores, né? No caso, a gente inscreveu o projeto de Valentina num edital que tinha do Ministério da Cultura, edital de 2016, do Ministério da Cultura, da Secretaria do Audiovisual, com a Ancine, que era um edital específico para primeiros longas-metragens. Então, isso foi muito importante no meu caso, como eu só tinha dirigido curta-metragem, foi uma oportunidade que eu tive para fazer o primeiro longa, né? Porque era um edital específico para diretores de primeiros longas. E a gente escreveu o projeto nesse edital e, por sorte, a gente foi contemplado, né? E foi no momento que o audiovisual brasileiro ainda apoiava, né, assim, projetos como o nosso, né, que é um projeto que fala de uma menina trans, né, temática LGBT, né, que tem relevância social, um projeto que busca trazer reflexões, né, e quem sabe trazer mudanças para a sociedade. Isso foi em 2016, em outro governo. Hoje está um pouco mais, tá bem mais complicado, né, assim, tá parada, tá super lenta, e a gente está tendo mais resistência do governo, né, o governo Bolsonaro em relação a temáticas LGBT, e não só a temáticas LGBT, mas o audiovisual como um todo, mesmo antes do processo do Covid, vem passando por um processo bem complicado. Então, enfim, eu sei que é o Fernando, né, estudante de audiovisual, né, está precisando de motivação, espero que as coisas mudem, né, eu acho que todos nós estamos precisando de ânimo para, né, mais possibilidades de produção, mais possibilidades de ter um audiovisual mais diverso, que com vários temas também, né, LGBT e outros temas também. Mas foi assim, foi a partir de um edital do Ministério da Cultura, que começou em 2016, esse edital. Legal, super importante, né? Sim. Bom, a gente tem mais um comentário do público. O Alberto Aguiar diz, super necessário tocar nessas feridas. A marginalização dos corpos trans não cabe mais em 2021. E aí, para a gente se despedir, eu queria te perguntar como as pessoas podem entrar em contato com você para agendar a sessão do filme, do seu filme em escolas, universidades, instituições. Sim, quem quiser entrar em contato com a gente pode mandar um e-mail para o e-mail da produtora, que é contato@camposcerrado.com.br. Então, assim, a gente não tem uma data ainda de começar esse processo da distribuição de impacto social. A gente está dependendo de algumas respostas do patrocinador para fazer o lançamento também. Mas pode entrar em contato com a gente, quem tiver interesse, que a gente vai botar na nossa lista, né, das instituições para poder fazer parceria, sim. Que legal.
Muito obrigada, Cássio, pela sua presença. Esse debate foi muito bom. Antes da gente se despedir, eu queria te perguntar se você quer deixar algum tipo de mensagem final para o pessoal que está assistindo. Eu queria convidar todo mundo que ainda não viu o filme, tá, ainda está disponível, né, no site da Mostra de Petrópolis. Queria convidar a todos todas e a todos para ver Valentina, né, que está disponível até amanhã, meio-dia. E, enfim, e também, né, convidar as pessoas para se juntar a nós nessa empreitada de conscientização e de trazer visibilidade para o assunto, trazer visibilidade para essa questão das pessoas trans no ambiente escolar, e seja, enfim, assistindo o filme, ou recomendando para amigos, recomendando para professores ou diretores de escola, que eu acho que é esse ambiente que a gente quer chegar. Então, todo mundo que puder ajudar a Valentina a chegar nas escolas, a gente fica, enfim, fica muito agradecido, muito feliz. Vai transformar a vida de muita gente, com certeza. Cássio, agradeço muito a sua presença aqui. Foi muito incrível, muito especial ter você com a gente. E aí, só reforçando, gente, que o filme está disponível até amanhã, dia 28 de março. Assista, compartilha, divulga. Tem outros filmes incríveis também disponíveis no nosso site, mostrapetropolis.com.br. Mais uma vez, eu ressalto que a 11ª Mostra de Visual de Petrópolis tem o patrocínio da Lei Aldir Blanc, vice-secretária estadual de Cultura e Economia Criativa do Estado do Rio. Agradecemos os parceiros dessa versão online, o Canal Futura, TV Unifase, IES Curso de Idiomas e a plataforma de stream Ensaiei TV. Muito obrigada pela presença de todos. Até mais. Obrigado, Gabriele. Tchau, tchau.